comer um doce e não tem nada na sua casa, eu vou te ensinar a fazer um suspiro muito fácil de 2 minutos no micro-ondas. Então, bora pro vídeo? Como eu falei, só são 2 ingredientes, que são 300 gramas de açúcar de confeiteiro e uma clara de ovo. Mas que eu não tenho açúcar de confeiteiro. Calma, nem eu tenho. Nós vamos aprender juntos a fazer açúcar de confeiteiro. Para você não fazer essa receitinha muito fácil, você vai precisar de 300 gramas de açúcar ou refinado ou cristal, que você tiver na sua casa, e 2 colheres de amido de milho. Agora a gente vai bater por 3 minutinhos, no máximo. Gente, ficou pronto. Agora a gente vai abrir e se sair uma fumacinha, essa fumacinha aqui, quer dizer que tá no ponto certinho. Agora que tá pronto o nosso açúcar de confeiteiro, colocar o nosso açúcar de confeiteiro dentro de um recipiente, junto com a clara, e vamos mexer até virar uma massinha de modelar. Se ainda não tiver o ponto de massinha de modelar, você pode ir acrescentando o açúcar de confeiteiro até virar, tiver no ponto que dá pra fazer uma bolinha de brigadeiro. Gente, esse é o ponto que vai ficar. Agora a gente vai pegar um prato e vai colocar papel pra não grudar. Agora a gente vai fazer bolinhas de brigadeiro bem pequenininha, porque ele vai crescer bastante, e vai colocar 4, uma na ponta, uma na outra, uma na outra, uma na outra. Gente, só pode colocar no máximo até 4, porque ele vai crescer bastante, tá bom? Agora a gente vai colocar no micro-ondas, a gente vai colocar 1 minutinho, depois de 15 em 15, porque eu não sei a potência de cada um do micro-ondas de vocês, mas é na potência mínima, tá bom? Já cresceu bastante, parece mágica. E agora a gente vai colocar de 15 em 15 segundos. Pra ver como ficou. Eu acho que eu vou deixar mais 15 segundos. Só mais 15, senão vai queimar no fundo. Gente, passado 15 segundos. Já tá ótimo, ó, cresceu bastante. Agora a gente vai ver como tá o ponto. Ó, ele não gruda. Gente, tá muito, ó. Tá muito igual ao comprado. Tá muito igual ao comprado, mas é claro que eu não vou fazer só branco, né?
Gente, agora a gente vai experimentar. Vou experimentar um azul. Vamos ver se ficou bom. Gente, ficou muito crocante. Ficou até melhor que comprado. Eu amei. Eu que amo Suspiro, nossa, ficou muito bom. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Já se inscreve no canal, dá o like, ativa o sininho de notificações para aparecer vários vídeos legais para vocês. Beijinhos!